Educação à Distância, mudando realidades. Estamos aqui de volta com a nossa unidade número 2 da disciplina de Projeto Integrador. Eu espero que você esteja muito animado para vir aqui produziu um o projeto que vai ser de fato entregue para a nossa comunidade externa. Como você já me conhece, eu sou a professora Mariava, vou ficar aqui com você na condução dessa disciplina, especialmente aqui para te contar como a gente vai de fato executar o nosso projeto integrador. Mas antes de iniciar aqui a apresentação da nossa, do nosso conteúdo, eu quero te dizer que estou aqui no Instituto Federal de Rondônia, no campus Porto Velho Zona Norte, em um estúdio, e eu a partir de agora farei a minha audiodescrição certo? Sou uma mulher branca, tenho os cabelos loiros, estou usando uma camisa vermelha escura e uma calça preta. Aqui no estúdio, atrás de mim tem uma parede branca com uma figura geométrica com traços interligados por pontos. Ao meu lado, eu tenho outra parede branca com as iniciais EAD. Logo abaixo está escrito mudando realidades. É isso mesmo, como vocês já sabem, a educação à distância realmente ela muda realidades, não é isso? E eu sei que você está super animado para começar a produzir o nosso projeto agradou, aqui ele que é o carro-chefe aqui do nosso conteúdo, nossa disciplina. 64 horas que vocês vão aqui aplicar na extensão. É por isso mesmo que a gente vai levar um produto para a comunidade externa. E nesse momento você vai ver como é importante aqui a expansão do Instituto Federal de. Dentro aqui da nossa temática. Sem mais delongas, você já me conhece, então a gente vai começar aqui que eu vou passar a apresentar a minha tela para você acompanhar aqui a, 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 o direcionamento dos conteúdos, tá ok? Olha só, já, já andei comentando com vocês que a nossa disciplina ela tem interdisciplinariedade, né? Então, vocês precisam saber. Que é a disciplina de projeto integrador, ela está trabalhando junto com a disciplina de empreendedorismo governamental e inovação em gestão pública, tá? A professora Karen, que está trabalhando com vocês nessa disciplina. Então, nós estamos trabalhando juntas aqui para vocês estarem produzindo um projeto integrador, tá? Aqui dentro da, da disciplina de. Projeto integrador: nós temos zero horas de carga horária prática, né? É, na verdade, existe prática, mas ele não é cobrado uma carga horária prática dentro do nosso PPC do curso. E dentro da disciplina de empreendedorismo, nós temos 12 horas de carga horária prática, tá? Aqui pra gente, dentro do projeto, projeto integrador, nós temos, do, temos 12 horas de teoria, tá? mas nós não temos uma cobrança técnica dentro do PPC de carga horária prática, até porque nem precisa. Essa carga horária prática, ela está diretamente, ela é intrínseca da disciplina, então seria redundante, né? Mas é só para vocês entenderem como está organizado o nosso PPC, ou seja, o projeto pedagógico do curso. E aqui, como vocês já sabem, a carga horária de extensão da nossa disciplina são 64 horas e da disciplina de empreendedorismo governamental, e inovação e gestão pública são 8 horas de carga horária de extensão, tá? Então, dentro da minha disciplina, vocês vão trabalhar bastante aqui, porque ela vai sugar de vocês 64 horas. Enquanto na disciplina da Karen, que está aqui caminhando junto com essa, na sala ao lado, professora Karen, com empreendedorismo, 8 horas, tá certo? Agora vamos colocar em prática as ações que foram aprendidas lá nas etapas de um projeto. Vamos lá, olha só. Aqui para você, ó, o que o aluno vai ter que fazer? Em linhas gerais, aqui já é um resumão, tá? Os estudantes deverão produzir um site lá no Google Site. No qual deverá constar o processo de expansão dos institutos federais, como todo, não precisa ser só o de Rondônia, não, tá? Os institutos federais, tá? Relacionando a acepção da palavra empreendedorismo e sua importância para a manutenção do Estado. Para tanto, elaboramos o seguinte questionamento, tá? A expansão dos institutos federais de educação, ciência e tecnologia foi lançada como uma política pública do governo vigente à época. Apenas para atender as demandas da nossa Constituição Federal no quesito de direitos sociais? Ou também tem um cunho, ou seja, um intuito de fortalecer a nossa economia, o desenvolvimento social e empreendedorismo como um todo? O que, que vocês acham? Né? Foi apenas para atender as demandas, porque a lei mandou? Ou teve um objetivo maior? O né? que, que vocês acham? Olha só, os estudantes deverão apresentar argumentos e teorias que sustentam as suas respostas, tá? Lá no Google Site que vocês vão criar, inclusive já tem um link para vocês aqui no nosso ambiente virtual. Vocês vão clicar lá para vocês verem como que vocês vão produzir esse Google Site. Ele é muito facinho, ele é indutivo. Vocês vão ter bastante facilidade para estar tá produzindo, desenvolvendo esse site, tá? O Google Site deverá prioritariamente auxiliar a comunidade externa a compreender como o Estado empreende e cria um ambiente propício para empreendedores se desenvolverem no Brasil. Tá, então, vocês conseguiram perceber aqui que quando eu falo direitos sociais, eu já estou lá com a interdisciplinaridade, trazendo a disciplina do direito. Quando eu falo de empreendedorismo, eu estou aqui trabalhando na disciplina de empreendedorismo. Quando eu falo aqui, ó, é, fortalecimento da economia, eu estou trazendo lá economia do setor público que vocês já estudaram. Mas vamos lá, vou chegar nessa parte aí para vocês também, tá? Olha aqui, ó. Para produzir o seu Google Site, além das disciplinas de empreendedorismo é, e projeto integrador, os estudantes devem necessariamente é obrigado voltar aos seus estudos das disciplinas que já foram estudadas. Vocês vão trabalhar economia no setor, no setor público, direito do Estado, administração financeira e orçamentária, né? quais são os impactos. Nessa, na expansão dos institutos federais quando ele está ali expandindo quais são os impactos aqui como que é feito tá vocês vão vocês vão trabalhar a teoria das organizações e vão trabalhar políticas públicas e desenvolvimento regional Lembra lá dos princípios que eu falei para você lá na nossa unidade número um os princípios lá da extensão quando ele fala ali do desenvolvimento local e regional tudo isso vocês precisam deixar aparecer no projeto de vocês, em algum momento, tá? Ó, a dimensão da atividade proposta deve retomar, retomar conhecimentos previamente aprendidos nas mencionadas disciplinas. Então, tá aqui, ó, a gente vai conversar sobre. É empreendedorismo, tá? Vocês vão falar como que o Estado empreende no momento em que ele faz a expansão dos Institutos Federais, tá? É, quais são os impactos na economia, quais são as questões do direito que vocês viram lá em Direito do Estado? Faça a recomendação da bibliografia. Aqui mesmo vocês vão ver qual vai ser. Quais são os impactos quando a gente fala de AFO? Vocês vão trazer lá a teoria das organizações também, que tem também a sua parcela de. De conteúdo para aparecer aqui no trabalho e vocês vão ver também sobre políticas públicas e desenvolvimento regional, tá? Essas disciplinas, elas precisam, os conteúdos dessas disciplinas, elas precisam aparecer lá no site de vocês, tá certo? Olha o período da execução. A primeira etapa, esse trabalho, ele vai ser feito em duas etapas, tá? A primeira etapa. Vocês vão apresentar ela dentro da atividade de percurso número 2, na AP2. Por quê? Porque a P1 é um questionário, né? Então vocês vão começar a partir de hoje, aqui, dia 6/2, até o dia 13 para postar a primeira etapa. E a segunda etapa, que vai ser postada dentro do período da avaliação regular, já vai ficar aberta. Por quê? Porque vocês vão fazer essa atividade dentro da AP2 de empreendedorismo. Então, quem conclui a atividade aqui dentro da AP2 já pode postar aqui na avaliação regular. Não precisa esperar lá até o dia 29 para postar, não. Já posta logo e já fica tudo garantido que o trabalho já está pronto lá dentro do ambiente virtual, tá? Mas aqui, para mim, na minha disciplina, vocês precisam saber que a, primeira, a nossa primeira etapa ela vai ser uma etapa bem tranquila, tá? É onde vocês vão basicamente se organizar em grupos e começar a produção do site, tá? A etapa 2 é entregar o trabalho devidamente finalizado dentro do período da avaliação regular. Se quiser postar antes, pode, porque vai ficar aberto lá para vocês postarem. A data limite é até o dia 29 de março, tá? Ou seja, olha só, ela é uma atividade integrada que contempla a atividade percurso 2 e a avaliação regular. É integrada porque ela está caminhando junto aqui com a disciplina de empreendedorismo da professora Karen, tá? E aqui, ó, dentro da primeira etapa, que é a P2, vai valer 10 pontos, porque essa P2, ela vai equivaler ao momento que vocês vão fazer o planejamento, ou seja, vocês vão definir a equipe, né? Quem serão as pessoas que vão compor o grupo, né? Aí vocês vão definir lá as pessoas e já vão começar a fazer a produção do site, né? Ou seja, produzir o site. Não preciso deixar ele completamente pronto, implementado, não. Eu preciso que vocês façam, pega um documento no Word, faça a lista de pessoas que vão compor o grupo. Vocês vão ver que são no máximo cinco pessoas por polo, né? Tem que ser do mesmo polo, tá? Tem que ser do mesmo polo, tá? Se não tiver cinco pessoas no mesmo polo, você pode fazer sozinho, pode fazer em dupla. O máximo é cinco, tá? E aí vocês vão pegar um Word e vão colocar lá a lista de pessoas, grupo, tal, polo, tal, componentes. Um, dois, três, quatro, cinco. O nome das pessoas lá, tá? E aí, vocês vão fazer um print da tela. Para mostrar que vocês já estão começando a produção do Google Site, aí vocês vão colocar assim: comprovação de início da, da produção do site, dois pontos. Aí vão colar a imagem para o seu professor mediador, ver que vocês já estão começando a desenvolver o site, tá? Então, é isso aí, a primeira etapa: definir a equipe, comprovar que já começou a fazer. Ou seja, 60 pontos ele vai, quando ele tiver pronto, completar, chique, maravilhoso. Vai ser 60 pontos na avaliação regular e 10 pontos dessa primeira fase. Porque a primeira fase é muito simples, né, gente? É só mostrar quem é o grupo que você já está no planejamento, né? E fazer um print aí para comprovar que você já começou a execução, tá? Olha só, esse projeto ele vai contemplar a atividade de percurso das, das duas disciplinas, tanto da minha disciplina aqui quanto da Karen, ou seja, tanto de projeto integrador quanto de empreendedorismo, tá? Mas para avaliação regular somente na disciplina de projeto integrador. Na disciplina da Karen ela vai fazer a avaliação regular de vocês aí normalmente. Por quê? Porque vocês viram que a questão da curricularização da extensão para a disciplina de empreendedorismo só são oito horas, né? Então ela não precisa... É... Trazer isso aqui para vocês, assim como forma de avaliação regular. Então, a avaliação regular de vocês vai existir, que é uma outra atividade. Aqui para nossa disciplina, ele vai valer nota tanto na p 2 como na avaliação regular, tá? E aqui as etapas que devem ser observadas, tá? Primeiro, vocês vão conhecer o projeto integrador. Vocês vão conceituar empreendedorismo, governamental, conceber como o governo empreende ou fomenta o empreendedorismo no nosso modelo social, tá? Conheceu isso aqui tudo, já pesquisou lá para fazer isso aqui, que isso aqui entra na introdução do trabalho, né? Aí vocês vão formar as equipes que são de até cinco alunos, porque pode ser menos, né? Orientamos que seja aluno do mesmo polo, para isso entre em contato com os colegas pelo AVA, tá? ou outro meio que você achar pertinente. O importante é que você faça o contato, né? Ó, a atividade ela poderá ser individual, porém seria uma ótima oportunidade para começar a trabalhar em equipe, já que no setor público, né, no serviço público dificilmente um gestor trabalha sozinho. Nem no privado trabalha sozinho, né? Quanto mais no público, não é isso? E aí vocês vão fazer a leitura dos roteiros das disciplinas de Projeto integrador aqui na etapa de etapas do projeto, né, na, na parte de etapas do projeto e também de extensão também, né. Vocês vão estudar o que a professora Karen está passando para vocês na disciplina de empreendedorismo. Vocês vão lá na disciplina de direito do Estado e vão fazer a leitura da bibliografia recomendada. Vocês vão ler lá o Pedro Lenza, tá? Lá na minha na minha biblioteca no Swap vocês vão pegar o livro do Pedro Lenza e vão ver a parte lá dos direitos sociais. Tá? Quem tiver dúvida pode mandar lá para o professor mediador. Vocês vão pegar o roteiro da disciplina de economia no setor, no setor público. Vocês vão ler o, o, o roteiro completo para identificar é, os pontos que eles que esse, que, esse, que essa que esse comando da questão vai estar abordando dentro da disciplina de economia no setor público. Vocês vão estudar a administração financeira e orçamentária para falar como que fica o impacto, né, dessa questão orçamentária dentro dessa expansão. Vocês vão também estudar a teoria das organizações para falar sobre isso e também vão voltar lá no material da disciplina de políticas públicas e desenvolvimento regional, tá? Vamos estudar tudo isso aí para vocês conseguirem fazer o projeto integrador, tá? E aqui vocês vão fazer a postagem do material no AVA. Como é uma atividade de curricularização da extensão, nós devemos comprovar que a comunidade local teve acesso às informações, tá? Deste modo, cada grupo enviará o link do seu produto na avaliação regular, que vai ser uma tarefa. Lá no AVA, bem como os prints de que fez a divulgação do site em suas redes sociais. Ou seja, no mínimo três alunos do grupo devem fazer, tá? Vamos supor que você tem lá um grupo com cinco alunos, tá? Você deve, no mínimo, três, comprovar que divulgou nas redes sociais o site. Se você fizer sozinho, não tem como ser três. Você vai você próprio entrar no seu Facebook, no seu Instagram. Divulgar, pessoal, conheça o nosso site dos alunos do curso de gestão pública. Bota lá o link, faz um print, posta uma foto do site, bota o link embaixo, divulga o site de vocês. O site ele precisa ser acessado, ele não precisa ficar lá esquecido, onde ninguém sabe nem que ele existe. Vocês vão produzir esse site e vocês vão divulgar o site, tá? Então, lá quando o trabalho estiver pronto, vocês vão pegar um, tra... um papel lá no Word, no computador de vocês vão colocar é, é, um print aqui do site de vocês pronto e vão colocar o link do site tá e depois vocês vão colocar os prints nesse coisa nesse word comprovando que vocês divulgaram na rede social de vocês Instagram Facebook é, qualquer rede social que vocês queiram divulgar tá vocês vão comprovar que fizeram o site, vão colocar o link que é para o professor de vocês acessar lá e, e dar uma olhada no material que vocês produziram e vão comprovar aqui com os prints que vocês fizeram a divulgação desse material. Pode colocar no Word e anexar na tarefa no AVA e mandar na avaliação regular o trabalho pronto, tá? Retomando aqui a fase da AP2: o que, que é? Vocês vão fazer um Word. Vão colocar um print que já iniciou o trabalho e vão colocar o nome dos componentes do grupo. Professora, eu vou fazer eu, fulano e ciclano. E está aqui, ó, um print que a gente já começou a execução, a gente já está desenvolvendo o site. Não precisa estar tá finalizado, tá? Aí aqui, ó, somente na disciplina de projeto integrador, tá? Não é necessário postar nas duas disciplinas, ou seja, é... quando o seu trabalho estiver pronto, é... na verdade... Eu vou até retificar isso aqui, pessoal, porque eu acabei de perceber aqui que vocês vão ter que postar assim na ap 2 da professora Karen, ele totalmente pronto, e na, atividade, na nossa disciplina aqui de projeto integrador, vocês só vão postar ele completamente pronto na avaliação regular. Como são situações diferentes, é Podem postar, assim nas duas disciplinas. Lá na P2 da Karen, que é empreendedorismo, e na avaliação regular da minha disciplina, tá certo? Então, vocês podem estar desconsiderando aqui somente a postagem aqui nessa disciplina, tá? É, vamos fazer assim, que é para facilitar o processo lá do professor mediador de vocês, tá bom? Não tem problema, não. É, e, a, e sabe por que também eu estou falando para vocês que é para postar nas duas? Porque a Karen, ele quer esse, ela quer o projeto todo pronto, dentro da P2 dela, e eu quero todo pronto dentro do período da avaliação regular, ou seja, eu estou dando mais prazo para vocês, por quê? Porque vocês é, têm muita carga horária na extensão comigo, tá? E como ela tem pouca carga horária, ela quer o projeto pronto dentro da P2, combinado? Só para vocês entenderem por que essas divergências por conta do nosso PPC do curso, Tá? Olha só, atenção! O estudante deve valer-se da sua autonomia para buscar livros e materiais para alicerçar suas respostas. Não deixe de acessar a minha biblioteca disponível no swap do IFRO. Vocês vão, vocês vão fazer pesquisas. Gente, olha só. Vocês vão lá desenvolver o Google site de vocês, tá? Aí vai ter vários. É, é, e íconezinho para vocês clicarem lá. Vocês podem colocar vídeos, tá? Vocês podem colocar vídeo do Instituto Federal. Vocês podem trazer a parte legislativa lá, como foi a expansão, a lei que, que institui os institutos federais, que expande. Tá? Aí vocês vão trazer aqui, não precisa colocar assim, disciplina de direito, não, não precisa. Vocês vão fazer um texto lá dizendo, os Institutos Federais, no momento que é expandido, acontece isso, é preciso observar os princípios, você traz foto de ações de extensão no site, você traz links de vídeos lá no YouTube, vocês vão pesquisar vídeos que falam sobre os institutos federais, que falam sobre a extensão, vocês vão, vocês vão falar sobre a questão. Orçamentária, vai ter texto, vai ter imagens, vai ter vídeo, vocês vão construir um site bem bacana, bem legal lá pra gente, tá certo? E aqui, ó. Esse link aqui é um link onde tem as instruções de como construir o Google Site, tá? Olha só, atenção! É importante que os estudantes divulguem o sites para a comunidade externa para que essa comunidade externa possa apreciar o material produzido, tá? aí ah, aqui a divulgação poderá ser feita por meio da sua rede social e aqui eu trouxe um exemplo tá um modelo de um Google site esse Google site o curso de gestão pública que é coordenado pela professora Karen que é a nossa professora aqui de empreendedorismo que vocês estão com ela aqui na sala virtual ao lado a professora Karen ela criou esse Google site aqui para que os estudantes pudessem ter acesso ao enade então a outra turma Turma 2022 acessava aqui ó tem início, questionário, prova, estudantes. Então, o que, que acontece? Aqui vocês vão poder. Colocar várias informações. Vocês que vão escrever o que vocês querem que conste em cada aba dessa. Vocês vão criar do jeito que vocês quiserem. Vocês vão poder colocar a capa lá no site, vocês vão poder colocar uma capa com a foto de vocês, trabalho do curso de gestão pública dos estudantes e tal. Aí vocês botam a foto de vocês, não é obrigada a aparecer na foto, só se vocês quiserem. Vocês podem só colocar o nome de vocês lá na capa do site, com uma imagem bonita, com uma imagem do, do, de algum Instituto Federal, de pessoas trabalhando na extensão. É da criatividade de vocês que vocês quiserem, tá? Aqui a gente colocou o um link do questionário do estudante, tá? É... É, que, que, assim, a, aqui foi da criatividade da Karen, né? Aquela que produziu esse Google Site, tá? Então, aqui está o tutorial para vocês mais uma vez. Isso aqui foi só um exemplo de um Google Site que eu trouxe aqui. Aqui não aparecem os vídeos, mas quando a gente clica aqui em início, né? Aí tem um vídeo lá que ela colocou sobre o Enad. Então, assim, formação geral, ela trouxe os links das provas anteriores. Então, vocês vão poder confeccionar o site com a criatividade de vocês, tá? Olha aí a outra imagem aqui, ó, que a gente pode colocar links de, de, de vídeos também. Eu também trouxe aqui só para vocês verem como que ele fica, né? Vocês vão poder escolher a cor do jeito que vocês quiserem, tá? Ou seja, olha aqui, ó, na fase da atividade percurso 2, vocês vão postar na AP2... Ou seja, formar equipes de trabalho, grupo de até cinco alunos, orientamos que seja aluno do mesmo polo, para isso entre em contato com os colegas, né? É, poste um arquivo em Word ou em PDF com a lista dos integrantes do seu grupo e um print demonstrando que o grupo já está em fase de construção do Google Site. Essa fase aqui vai valer 10 pontos, tá? Só postar na P2 que vocês. É, é mais ou menos assim, professora. Já escolhemos o grupo e já estamos aqui começando a fazer. É isso aí, são só 10 pontos, porque eu quero que vocês demonstrem o interesse que já estão começando a fazer o site. E aqui o resumo na avaliação regular: vocês vão apresentar o trabalho finalizado, postar a avaliação na avaliação regular. No Word, copie o link do Google Site, devidamente criado e finalizado pelo grupo, e poste um print demonstrando que divulgou. O link do seu Google Site em uma ou mais redes sociais, tá? Pelo menos três pessoas do grupo deverão divulgar em rede social. Faça a comprovação de todas as postagens em rede social, vai valer 60 pontos. É aquilo que eu falei para vocês. Vocês vão pegar lá o um Word, aí vocês vão colocar o link do site de vocês e vão colocar várias imagens comprovando que vocês postaram em redes sociais, tá bom? Aí o professor mediador vai acessar o link. Vai ver que vocês divulgaram, vai acessar o link e vai avaliar o trabalho de vocês, se vocês conseguiram botar as respostas é, da forma correta. Tá certo? Então eu desejo uma ótima atividade a vocês, sucesso ao nosso futuro ou futura gestora pública. Eu espero que você se debruce nessa atividade, porque é, vai ficar um site bem bonito. Vocês não têm ideia, ou espero que tenham ideia, de quantas informações podem constar ali. Quais são os impactos econômicos aí com a expansão do Instituto Federal? O poder público, o Estado, ele está empreendendo quando ele expande, quando ele cria? Qual é a lei de criação, qual é a lei de expansão? E na introdução, quais são os princípios? Vocês estão aí com um monte de dicas, um monte de ideias do que fazer. Já contei para vocês. Se tiver dúvida, entre em contato comigo ali pelo ambiente virtual de aprendizagem, de preferência lá no, no, no chat da coordenação do curso, que ali eu respondo mais rapidez, tá? Menos tempo de espera, porque no meu e-mail pessoal lá do AVA eu também atendo, mas eu acesso muito mais o AVA da coordenação do curso, tá certo? Se tiver dúvida em relação ao conteúdo, fala comigo. E aí a gente vai conversando para você fazer um site aí bem elaborado, bem estruturado, com as informações completas para de fato estar aí mostrando para a nossa comunidade externa qual é a importância dessa expansão, fazendo com que a comunidade externa tenha interesse em estar aí estudando, não só no Instituto Federal, mas na instituição da escolha dela, de preferência se ela quiser vir estudar com a gente. Que isso é importante, né? A gente, a gente aprecia muito, né? Os nossos estudantes são vocês que são o coração da nossa instituição. Precisamos de vocês e aí vocês vão estar estimulando a sociedade a estarem é, vindo com a gente e também mostrando para a sociedade como que o estado empreende. Será que é só para cumprir a legislação? Não, né? Já tô dando outro spoiler aqui. É... Aí vocês vão lá colocar um trabalho de vocês, a questão, gente, não precisa botar disciplina, isso, disciplina, não. Faz um negócio fluir lá, né, sem precisar mover as caixinhas, não, porque aqui é tudo integrado, é tudo, é interdisciplinar. É, são disciplinas, por isso que chama projeto integrador, tá? Nós não vamos trabalhar em caixinhas separadas, não, tá? Faça um site lá bem bonito que eu quero contar muito com esse trabalho de vocês aí para a gente estar tá divulgando também no nosso site do Instituto, do Instituto Federal estudantes do curso de gestão pública produzem sites e a gente vai colocar os links para eles estarem acessando o site de vocês também quando estiver pronto, vamos escolher aí os melhores para estar tá fazendo a divulgação, tá certo? Um forte abraço virtual para vocês, eu espero que vocês tenham gostado aí da, da nossa proposta e de fato venham estar tá, se debruçando aí para desenvolver essa atividade que vai ser ofertada para a Comunidade externa, tá certo? Um forte abraço. Se tiver dúvida, é só me chamar. Até a próxima disciplina. Educação à Distância, mudando realidades.